Olá, eu sou o Thiago Leifert e estou na companhia de Caio Ribeiro. Fala, Thiagão. Vamos transmitir juntos esse jogo que promete ser emocionante. Bravo. Leu bem o adversário e fez o corte. Chance para desempatar o jogo. Gol! A pressão valeu a pena, Caio. Roubar a bola ali é meio gol, Thiagão. Eles foram pro abafo e recuperaram a bola. Vargas. Boa chegada da zaga. Andreoli. Tentou abrir o jogo. Bravo. Tá indo pra cima. Nagatomo. Saiu a conclusão. O chute não passa pela zaga. Uchida. Tira de lá a zaga. Silva. Nagatomo. Bravo. Direto pro gol. No travessão. Pegou o goleiro. Rebateu. E ele manda o perigo embora. É difícil criticar aquela finalização porque ele bateu bem e acabou acertando a trave. Seria o gol para deixar a vantagem mais tranquila. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. E eles vão girando a bola com organização. Passe bem interceptado. Nagatomo. Jogo pela lateral. A bola vai para fora. É lateral. Aí estava ligado no lance. Belo corte. Tocou na lateral. Boa abertura. Bravo. Ganhou a bola sem falta. A bola saiu. Lateral marcado. Faltou capricho no passe. Nagatomo. Matuidi. Bravo. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Uchida. Dos Santos. Bola aberta na lateral. O time vai rodando a bola, valorizando a posse. Mandou o escanteio para a área. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Uchida. Tomou a bola sem falta. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. O adversário já se fechou de novo. Chance perdida de contra-golpe. Bola enfiada que pode levar perigo. Olha o carrinho, Caio. Opa, não tem cartão não, seu juiz. O
Tem uma avenida para explorar ali na lateral. Cruzamento assustou o goleiro, tirou o perigo de soco. Que interceptação, ótima leitura de jogo. Desarme limpo e preciso. Do Santos. Que enfiada, grande visão de jogo. Silva! Opa, e é pênalti, cara. Pênalti claríssimo. O time já desistiu do jogo faz tempo. E é gol! Ele não tremeu no pênalti. Pênalti é responsabilidade de quem bate. Tá lá dentro, golaço. Ele não sentiu a pressão e guardou, Thiago. Batida tranquila. Vargas. Do Santos. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. Belíssimo corte no meio de campo. Vargas. Bravo. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Leu bem o adversário e fez o corte. Agora o goleirão sobrou na bola. Tá aí o apito do árbitro. 2-0 é o placar. O pênalti fez toda a diferença no primeiro tempo, Caio. E foi pênalti mesmo. Eles só aproveitaram a chance. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Bravo. O ataque vai começando por ali. Nagatomo. Carimbou a trave. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Acho que todo mundo viu aquela bola dentro do gol. Mas ela acabou parando na trave. Goleiro bom tem que ter sorte também. Bravo. Bola cruzada na área. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Vargas. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Olha a pressão. Andreoli. Matuidi. O time está na dele, rodando a bola no campo de defesa para segurar o resultado. Bravo. Andreoli.
Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Fez o corte para dentro. E ela desviou no meio do caminho, hein? Olha que chance incrível. Não tinha espaço, chute bloqueado. Cobrou direto para a área. Tentou ajeitar no capricho. Silva. Silva. Nada de falta, dividida limpa. Aff, tocou errado demais no pé do adversário. Silva. Olha o perigo! Pegou um goleiro sensacional! Reflexo puro. Foi uma finalização de muito perto. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Entrou com mais vontade e ficou com a bola. Muito legal ver que o time continua atacando. Não se acomodou com a vantagem, que já é confortável. Atuação muito boa. Estava esperto no lance. Corta o cruzamento. Andreoli. Tem uma avenida para explorar ali na lateral. Opa, teu time é o outro, viu? Tem companheiro livre chegando. Vargas. E a defesa já conseguiu tirar o cruzamento. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Bola saiu, lateral marcado. Aí não vale, né? Falta marcada. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Andreoli. O time tenta a jogada ali na lateral. Que passe ruim. Devolveu a bola para outro time. A arbitragem aplicou bem a lei da vantagem agora, hein? Foi bem. Não tem que ficar parando o jogo toda hora, não. Bola aberta na lateral. Cobrança para dentro da área. Tentou tirar o perigo, não conseguiu. E manda a bola pro mato. A jogada pode começar no lateral. Vamos cobrar a lateral de novo. Passe bem interceptado. Estão cercando ele, hein? Faltam só mais 7 minutos. Abre o jogo na lateral. Vai muito bem e fica com a bola. Até onde ele vai com a bola? Dividiu a bola. Lateral no setor ofensivo. Tem espaço para o cruzamento. Garay. E não tem falta não, chegada limpa. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. O passe não chegou ao destino, bom corte. Vamos ter jogo por mais 2 minutos, segundo a arbitragem. Bravo. E daí o último apito do árbitro terminou o jogo. Caio Ribeiro, é justo dizer